E aí, pessoal, tudo bem? Tia Drica na área, trazendo mais um vídeo pra vocês. E eu estou aqui de volta ao Minecraft Pocket Edition, galera, porque vocês pediram tanto, meu Deus do céu. Bom, vocês estão vendo aí, a qualidade do vídeo está péssima, péssima. Eu não queria trazer mais porque eu não tenho um celular muito bom pra trazer vídeos de Minecraft Pocket, galera. Então, por isso que eu diminuí aí, não postei mais, entendeu? Eu tava postando somente... Eita, tô morrendo. Ai, eu vou morrer. Ah, não. Não. Matei. Ai, milagre. Bom, como eu tava falando, eu tava postando alguns vídeos de notícias sobre o Minecraft Pocket 0.14.0 e tals. Mas assim, nada além disso, gameplay tava difícil, né? Vocês estão vendo aí que a qualidade tá muito ruim. Mas como vocês pediram tanto, então eu tô tentando novamente aqui, tá? Isso aqui vai ser meio provisório até eu conseguir um tablet ou um celular melhor, com o Android 5 e tal, pra gente poder tá gravando vídeos bem melhor, com melhor qualidade e tudo mais, tá, galera? Então é o seguinte, o que eu quero fazer aqui? Eu vou fazer uma série aqui de sobrevivência no Minecraft Pocket, vai se chamar Meu Mundo de Bolso. E aqui nesse mundinho aqui, tem um IP que eu postei no Twitter, então quem me segue no Twitter vai saber, é drixmc.servegame.com. E sempre que eu tiver por aqui, tiver aberto o servidor, vocês podem entrar aqui, tá? Quem sabe me encontrar aqui pra jogar comigo, tá? Não é servidor, na verdade, é mundo LAN, né, galera? Mundo LAN, tá bom? Então, eu liberei o meu IP lá no IP, né? Pra que possam acessar de fora. Até agora há pouco, o Laudelino tava aqui comigo, só que ele saiu e não voltou mais. Não sei o que aconteceu, mas daqui a pouquinho ele volta, ele entra aí. Eu tô morrendo, eu preciso conseguir alguma coisa pra me restabelecer. Tem muito bicho malvado aqui, gente, e eu sou péssima, não tenho destreza nenhuma, sou péssima nesses bagulho aqui de Minecraft, galera. Esse Pocket é muito mais difícil. Eu tava até agora no Minecraft Windows 10, tava tão bacana, tão fácil. Então, galera, eu vou fazer uns videozinhos de Pocket bem legazinhos aqui pra vocês, tá? Bem legazinhos. Bom, eu espero que sejam legazinhos, né? E eu quero saber de vocês, quero saber a opinião de vocês, se vocês estão gostando ou não, tá? E dependendo de como for, eu continuo ou não, tá? Ah, caceta. Eu não era pra ter colocado. Ai, caramba. Vai. Esse bagulho tá com problema. Meu celular tá uma bosta, gente. Ó, desculpa pela palavra, mas tá uma bosta. E eu tô penando aqui pra gravar pra vocês, cara. Mas é isso aí. A gente vai continuando aqui conforme vocês vão pedindo. Vocês pediram e eu estou trazendo aqui pra vocês o Minecraft Pocket. Então vamos tentar. Vamos tentar. Vocês sabem que eu sou extremamente noob nisso aqui, noob total, tá? E eu tô com vontade de morar debaixo da terra mesmo. Eu vou abrir um buraco aqui pra eu morar, fazer aqui alguma coisa pra eu me esconder aqui, pelo menos nos primeiros dias. Depois eu vou construir uma casinha, mais ou menos aí, né? Mais ou menos. E a gente vai sobrevivendo, vai ser um joguinho assim de sobrevivência mesmo, tá? Só que Pocket. E como eu sei que tem muita gente que joga Minecraft no celular, tá? Vai ser legal porque vocês vão poder entrar aqui também, tá bom? Então anotem aí, não esquece, é drixmc.servegame.com. Vocês colocam aí no seu celularzinho, seu Minecraft. Se vocês virem que tá online, vocês podem acessar tranquilamente Minecraft Pocket versão 0.14.0 e bora jogar, né, galera? Bora jogar. Então é isso. Eu espero que vocês curtam a ideia aí do Meu Mundo de Bolso. Esse é o nome da série, Meu Mundo de Bolso. E
quero que vocês se sintam felizes aqui no canal, entendeu? É porque eu tô fazendo umas pesquisas muito, muito profundas a respeito do canal. Porque o canal não está tendo um retorno do jeito que eu queria que fosse, tá? Não está tendo um retorno legal. Ele não está tendo visualizações que eu gostaria que tivesse, apesar de eu ter 21 mil inscritos. Apenas 10% desses inscritos assistem o canal e também interagem aí comigo através dos comentários, né? E isso eu não quero, gente. Eu quero que pelo menos, sei lá, a maioria, né, dos inscritos entre em contato comigo, assistam os vídeos, né? E outra coisa que tá me incomodando bastante é que vocês, né, vou falar no modo geral, tá, galera? Vocês, no modo geral, estão assistindo pouco, né? Fornalha, vou fazer uma fornalha, fazer uma espadinha de pedra pra melhorar a situação aqui, uma picaretinha de pedra pra melhorar também. Isso aqui. Essa pedra é bonita, né? Depois eu vou ver como é que faz. E é isso. Deixa eu pegar aqui a fornalha. Beleza. Bora colocar a fornalha lá embaixo. Eu espero que dê certo isso que eu tô querendo aqui, meu Deus do céu. Aqui. Cara, eu tive que cortar a unha, gente. Eu tive que cortar a unha pra poder. Cortar as unhas, no caso, né? Pra poder jogar isso aqui, cara. Eu tava com a unha comprida e as unhas estavam atrapalhando mexer no celular, cara. Muito doido, né? Bom, eu vou colocar aqui essa carninha pra cá. E aqui eu vou colocar essas coisinhas aqui, que é só pra fazer essa carninha pra eu poder me recuperar. Porque tá feia a coisa, gente. Tá muito feia. E eu vou pegar madeira, né? Vou pegar madeira aqui. Deixa eu comer essa carninha. Aqui. Pronto. Agora sim eu vou começar a recuperar meus coraçõezinhos. Eu vou pegar aquela crafting table lá de cima. Ave Maria, olha como é que eu sou noob, cara. Eu não consigo subir, eu não consigo passar, quer dizer, não consigo passar direito. Eu tô penando, cara, mas eu vou aprender. Eu vou aprender. Tenho certeza que eu vou aprender. Daqui a pouco eu vou estar com a manha todinha nesse jogo, tá? Vamos pegar isso aqui. Pera aí, não, não é isso que eu quero. Eu quero pegar. Sai de cima, cara. Sai de cima. Você tá em cima. Vamos pegar isso aqui. Vai, mano. Não, não acredito, cara. Aí. Eu sempre esqueço, né? Tem as manhazinhas, né? Aqui acabou de nascer uma árvore. Eu não quero que nasça nada aqui, não, porque eu acho que eu vou fazer minha casa aqui em cima. Vai, quebra aí. Beleza. Vai. Quebra. Vai, mano. Ai, que bodega. Eu não sei se é o toque, o touch do meu celular que tá com problema, mas eu aperto assim. E não vai, cara. Bom, já foi, né? Então vamos levar a crafting pra lá. Já pegamos madeira. Aqui. Vamos colocar a crafting aqui desse ladinho aqui, ó. Beleza? E vamos fazer madeira refinada. O que mais? Eu queria fazer. Pera aí, uma coisa. Mais madeira. Aqui uma porta. Por que que tem que fazer três portas, cara? Isso é absurdo. Devia ser umazinha só. Umazinha. Pronto. Pronto. Já estamos pelo menos seguros aqui, né? Aqui, beleza. Agora eu vou fazer um baú pra guardar essas coisas aqui, que eu não vou ficar andando com essas tralhas todas, não, né? Vamos lá, vamos ver. Baú, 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 baú. Não tem baú ainda. Tem que ter aqui, baú. Beleza, uma hora eu consigo, galera. Uma hora eu consigo. Ok. Aqui, beleza. Então, isso aqui vai pra lá, isso vai pra lá. Beleza. Tira isso daqui também, isso aqui também, isso aqui também. Tem que segurar, né? Vai tudo.
Tá certo, eu vou aprendendo, galera. Eu vou aprendendo. Beleza, ok. Deixa assim esse resto. E aqui, deixa eu ver. Aqui eu vou colocar isso aqui. E pronto. Já tem uma carninha aqui. Fazendo uma carninha legal. Beleza? Prontinho, carninha feita. Bom, galera, o vídeo vai ficando por aqui, galera. Os vídeos de MCP vai ser bem curtinhos, tá? Bem curtinhos mesmo, para não ficar cansativo, tá? E eu espero que vocês tenham curtido aí a ideia, tá bom? Deixa eu fechar aqui que eu tenho medo de morrer. A gente se vê no próximo vídeo, galera. Não se esqueçam aí de deixar aquele like maroto, fazer comentários, compartilhar o vídeo nas redes sociais, porque isso ajuda muito mesmo na divulgação do canal, ok? Super beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau, tchau, galera.